Joan Bennett. E Elizabeth Taylor em O Netinho do Papai. Brasileira, Herbert Richards. Ellie! Ellie, depressa, só temos 5 minutos. Eu já vou descer. Quero dizer alguma coisa sobre o que me aconteceu no ano passado. As mulheres talvez não gostem, acham que para os homens é fácil, mas é aí que se enganam. O homem é um mecanismo muito sensível e delicado. Se o tratarem bem, se o lisonjearem, se o azeitarem um pouquinho, ele ficará bom durante anos. Mas se alguém roer a corda... Bem, sabem como os homens são. Você trabalha durante anos tentando construir um lar, cuidando da família, e então chega um dia esplêndido em que pela primeira vez na vida você sente que está conseguindo se adiantar. As coisas estão tranquilas no escritório, os filhos estão criados, casados ou estão cursando a faculdade, tudo bem. E você para pensar. Pensa em todas as coisas maravilhosas que gostaria de ter feito na vida se tivesse tido tempo. Então vai pescar. Vai a todos os jogos. Pode até mesmo subir o Monte Everest. De qualquer forma, você é o dono do mundo. Começa a se sentir uma mistura de Don Juan e Colombo. E esse é o exato momento que escolhem para pegá-lo. Lembro-me que faz hoje um ano exato. Peguei o trem que normalmente pego. Estava atrasado, como sempre. O dia estava tão lindo que resolvi ir para casa andando desde a estação. Era um daqueles primeiros dias quentes de maio, quando tudo parece ganhar vida. Sentia-me particularmente bem. Como vai? Eu estava pensando no quanto era feliz. Uma bonita casa já quitada, 3 filhos criados e uma linda esposa. Ellie! Olá, papai. Olá, rapaz. Olá, senhor. Ellie, já cheguei. Ellie estava radiante aquela noite. Parecia que estava flutuando no ar. Stanley, o que houve? Está atrasado? É que o dia estava lindo. Stanley. Mas o que é? Um cara não pode deixar a mulher? Não terá tempo de mudar de roupa. Temos que sair agora mesmo. Por quê? Para onde vamos? Kay e Buckley nos convidaram para jantar com eles hoje. Ela me ligou de manhã. Disse que tinha uma novidade. Ah, eu acho que o Buckley deve ter fechado o negócio com a cadeia de lojas. Aquele negócio de plástico. Não deve ser isso. Acho que é alguma coisa mais importante. Mais importante? Ora, isso significa milhões de dólares. Eu não sei o que pode ser mais importante. Alguma coisa. Nada. Pegue meu casaco, por favor. Boa noite, Tommy. Boa noite, mãe. Boa noite, mamãe. Kay disse que sentia muito que você não fosse, mas teve que convidar os pais de Buckley também. Quem fez a comida? Uhum. Então é melhor a senhora levar bicarbonato. Rapazes, não atrasem a Delila. Suas piadas estão cada vez mais engraçadas. Por favor, Delila pode ir ao cinema. Ben, dê uma carona a ela quando for para o jogo. Delila, deixa a louça para depois, ou vai perder o início do filme. Obrigada, senhora. Tommy, não fique estudando até tarde. Se telefonarem para mim, tome o recado. Stanley, o que é com você hoje? É a primavera. Deve ser. Sim, senhor, é uma época boa. E não é apenas uma época agradável, mas também acho que temos que aproveitá-la. Sabe, você é uma mulher muito bonita. Não está. Ah, uma mulher muito, muito bonita.
O problema é que nunca vejo você. Chego em casa à noite, você quer que eu veja um buraco no tapete ou que arrume a torneira que está pingando. Ah, não digo que seja sua culpa, não. Temos que nos esquecer dessas coisas. Temos que esquecer da casa, esquecer de tudo. Temos que fazer uma viagem. Não há razão para não fazermos. Somos livres. Como no início do nosso casamento. Antes de que nascer. Só que agora nós estamos falidos. Podemos ir à Europa. É melhor sabermos o que nossa filha tem a nos dizer. Ah, Honolulu. Que tal Honolulu? É um lindo lugar. O que acha, Ellie? Veremos. Ah, é claro. A praia de Waikiki. O luar de Waikiki. Flores, hula-hula, romance. Bling, bling, bling. Bling, bling. Vou ligar para a agência de viagens amanhã de manhã para acertar os detalhes. Olá, pessoal. Olá, querida. Lá estava ela, minha querida. A querida do meu coração. Eu ainda não acreditava que ela era uma mulher casada. Para mim, ainda parecia uma menina brincando de casinha. E você, está se sentindo bem? Sim, está bem. Olhe só para ela. Veja a sua aparência. Obrigada, papai. E ele, como está tratando? Oh, bem. Sente falta de mim? Nem se fala. Olá, olá, como olá, vai? Querido. Eu estava cheio de ternura e bondade humana nessa noite. Eu cheguei até a olhar para meu genro amigavelmente. Eu não posso dizer que ele era o meu ideal, mas eu estava me habituando com ele. Papai Banks, que prazer em vê-lo. Como tem passado. Oh, me dá o seu chapéu. Não fiquem parados daí. Mas escuta, não acha que podemos deixar de lado esse negócio de Papai Banks? Me chame de Stanley. Está bem, Stan. Não, Stan não. Stanley. Stanley? Sim. Tá bem. Que tal um jogo de golfe? Ah, sim, com prazer. Querida, é maravilhoso vê-la de novo. Ora, Herbie, meu amigo, como vai? Mas como assim? Está com ótima aparência. Doris, como vai você? Bem, e você? O que é que há com o velho? Ah, é a primavera. Ele sempre fica assim nesse período. Fica assim? Pois eu fico mais vivo, não é? Oh, acho que entendeu o que ele quis dizer. Ah, sim. E aquela notícia importante? Ah, o que é? Quem diga que não, eu só me sinto de vida. Oh, querida, não faça isso conosco. Vá, fique contra você. Nós já estamos todos aqui. Tomara que seja o que eu estou esperando. Eu sei o que é. Coisa boa, não é, Buckley? Eu não sei. Eu acho que é. Ah, Buckley, contou pra eles e não disse nada pra gente? Não. Eu adivinhei. Você conseguiu aquele contrato. Oh, Buckley, não diga isso. É aquele contrato terrível. Só um contrato? Milhares de dólares. Ah, e nós que esperávamos que fosse um bebê. Ah, e eu rezei tanto por um bebê e era só isso. Mas, mamãe, é isso mesmo. É um bebê. Um bebê? Ah, é um bebê? É. Buckley, olha só que parabéns. Eu nunca vi tanto entusiasmo. Kay estava sendo alvo das maiores atenções. Buckley parecia um bobo e ria como se fosse a própria mãe da criança. Eu estava me esforçando para ficar alegre também, mas sentia que havia uma mosca nesse relato e eu não podia tocá-la, mas era definitivamente uma mosca. Foi a melhor notícia que eu recebi nos últimos anos. Como se sente, vovó, hein? Vovô. Ali estava a mosca. Vovô. Primeiro ele rouba minha filha e agora faz de mim um avô. Ah, eu gostaria que ela tivesse ido ao Dr. Barnes. Afinal, tomou conta dela a vida toda. Talvez esse médico seja bom, mas... Meu Deus, novembro. Isso não me deixa muito tempo e eu tenho mil coisas para fazer. Ben, Tommy. O que você quer com eles? Eu quero contar a eles. Ben, Tommy, acordem. Tommy. Ben, não estão me ouvindo. O que aconteceu? Qual é o problema? É uma notícia maravilhosa. Kay vai ter um bebê. Agora? Não, bobo, em novembro. Pobre Buckley. Pobre Buckley, o que quer dizer? Eu não diria isso se estivesse lá. Era o homem mais orgulhoso. Estávamos falando e ele ficou parado, olhando com um ar tímido. Não estava um encanto, Stanley? A coisa mais encantadora que eu já vi. Ora, está bem, está bem. Os homens são todos iguais. Boa noite, Tommy. Desculpe se eu acordei. Boa noite, Ben. Volte para a cama. Boa noite, Ben. Boa noite, Tommy. Não preciso espalhar a notícia, entenderam? Senhora Dixon, por favor. Ellie, mas o que está fazendo? Ligando para as pessoas a essa hora da noite? Peça para ela ligar para a senhora Banks assim que chegar. Eu tenho notícias muito importantes para ela. Ruth Dixon nunca me perdoaria se não lhe contasse. Sabe que eu vou dar aqui uma banheira de bebê. Poderíamos comprá-la num sábado e mandar... Ellie, será que teremos que botar esse acontecimento acima de tudo? Afinal, isso não é realmente problema nosso. Stanley, o que é com você? Eu juro que está agindo como se não tivesse gostado da ideia. E não gostei.
Por que, Stanley? Como é possível? Por quê? Eu lhe digo por quê. Exatamente por quê. Em primeiro lugar, eles nem quarto têm para o bebê. O apartamento em que mora não dá nem para eles dois, quanto mais para o bebê. Em segundo lugar, eles não aguentarão as despesas. Bebês custam dinheiro. Quanto mais eles crescem, mais se gasta. E o que eles acham que vão usar como dinheiro? Você ouviu esta noite, não foi? Quando eu perguntei se tinha feito o contrato. Ele disse quem? Mas isso não o alterou. Não, só ficou parado olhando. E é ele que vai ser papai. É, pois eu vou dizer uma coisa a você. Se ele está pensando que eu vou pagar as despesas, pode tratar de mudar de ideia. Eu já fiz muito em ter pago o casamento. Mas está ali. E mais outra coisa, eu acho que deveriam ter esperado. Esperar o quê? Uns 7 ou 8 anos, isso mesmo. O que ele sabe sobre filhos? Ora, quem ainda é uma criança, Maura acabou de sair do colégio, casou com o primeiro cara com quem entrou em contato e agora está amarrada com o bebê. Stanley Banks, preste atenção. Eu deixei a escola para me casar com você, lembra-se disso? E lembra-se do dia em que nos casamos? É claro que não. Nós nos casamos no dia 4 de setembro. E o que isso tem a ver com o fato? E você se lembra de quando quem nasceu? Em 21 de junho. Exatamente. Enquanto a minha turma estava festejando a formatura, eu estava tendo um bebê. É, realmente... Oh, Stanley, eu sei que eles não têm dinheiro, que o apartamento é pequeno, mas essas coisas não importam muito, não é? O importante realmente é que nós vamos ter um neto. Querido, é como se estivéssemos recebendo lucros. É como receber lucros? Sim, uma coisa que se ganha sem ter que levantar um dedo para isso. Não se tem nenhuma das responsabilidades de um bebê. Nada do que é difícil. O que se tem a fazer é amar. Alô, Ruth, eu tenho uma notícia maravilhosa para você. Eu vou ser vovó. É como receber? Sim, isso não é divino. Eu estou tão feliz. Sim, quem nos contou hoje à noite? Ellie não parecia se importar com a ideia. Talvez as mulheres fossem diferentes, mas quando eu pensava em ser avô... Ora, eu era o cara que ia viajar. Um mundo inteiro de aventuras me esperava e me oferecia coisas extraordinárias. E agora serei avô. Pensei nos outros vovôs que eu conhecia. Ora, eles eram velhos, muito velhos. O cliente nosso, cujo único prazer era cortar os seus parentes do testamento. Aqueles pobres velhinhos do clube. Era preciso se usar um estetoscópio para se ter certeza de que eles estavam vivos. Eu não fazia parte desse time. Ainda não estava maduro para esse acontecimento. Ainda nem tinha começado a viver. O único problema é que eu estava um pouco fora de forma. Passei a tarde seguinte no ginásio. Está ótimo, ótimo. Obrigada, senhor. Obrigado. Nessa noite eu me senti um jovem. Mas na manhã seguinte me senti perto dos 100 anos. Stanley Banks está aqui para o jogo de golfe. O que aconteceu? Eu não sei. Mas o que foi? Nada. Espere, deixa eu ajudá-lo. Não. Onde está doendo? Está doendo tudo. O que foi que você fez? O que aconteceu? Eu vou chamar o médico para ver você. Não, eu não quero nenhum médico. Mas Stanley, pelos sintomas, pode ser o seu apendicite. Eu não posso. Pelos sintomas, você sabe que eu não tenho mais apêndice. Então eu chamarei o Buckley. Buckley? Se eu não quero ver nenhum médico, quanto mais o Buckley. Mas então, Buckley. Eu só pensei que pudesse ajudar. Ajudar? Não acha que ele já fez demais? Eu só quero um banho quente com um pouco de sais. Está bem, eu vou chamar o Buckley. Buckley, voltarei logo. Buckley. Na semana seguinte, Ellie deu o que se costuma chamar o chá de banheira. É o assalto mais audacioso não punido pela lei. Kay, aqui tem um que você ainda não abriu. Delila, guarde todos os cartões, sim? Sim, senhora Banks. Stanley! Stanley, que bom que você chegou a tempo. Precisa ver os presentes de Kay. Todos foram tão gentis, trouxeram tanta coisa bonita. E o que mais podia fazer, querida? Oh, Stanley, não fale com tanto desprezo. Venha. Não. Ali não é lugar para homem. Olá, papai. Onde o senhor vai? Não
não quer entrar e ver o que eu ganhei? Não, minha filha, eu vejo depois. Para, Stanley, quando você terminar, eu tenho uma coisa importante para falar com você. Sim. Eu estou na cozinha. Tá bem, minha filha. Eu vou ver, sim. Venha logo. Precisa ver tudo. As coisas mais lindas que já vi na minha vida, papai. Olha. Ótimo. Mas eu tenho que sair agora. Não vá falar com o Buckley, papai. Vá. Buckley parecia um homem que estava se afogando irremediavelmente. Mas decidi que o deixaria se afogar no seu próprio caldo. Eu vou falar com a Ellie. Então, o que queria me dizer, hein? Eu queria falar com você antes que os Dunstan chegassem. Você sabe como tenho me preocupado com a solidão que vou sentir nessa casa depois que Ben for para a escola no outono. Pois eu tive uma ideia formidável. Eu queria que você convidasse Kay e Buckley para virem morar conosco. Você enlouqueceu? Mas Stanley, seria tão simples. Poderíamos fazer uma sala para eles no quarto que foi de Kay. E abrir uma porta no quarto de Ben, que passaria a ser o dormitório deles. Passaríamos Tommy para a saleta de estar e colocaríamos uma porta de conexão com o banheiro, que passaria a ser o quarto do bebê. Bem ao lado do nosso quarto, poderíamos fazer uma porta para o nosso lado se o bebê chorasse. Sim, era só o que faltava, Ellie. Não. Stanley, não custaria muito. O construtor esteve aqui hoje. É um lugar perfeito para o bebê. E que coisa maravilhosa seria se eles quisessem sair uma noite ou passar uma semana fora. Não teriam que se preocupar. Ellie, nós tomaríamos conta do bebê. Sei. Escute aqui, Ellie. Eu sei o quanto está ansiosa para botar a mão nesse bebê. Mas a resposta é não. Eu já passei por tudo isso antes. A mamadeira da madrugada, as cólicas, os sustos e todas essas coisas. E não vou passar por isso de novo, principalmente com o bebê dos outros. Ora, mas não seria assim, Stanley. Seria divertido ter um bebê. Sim, você poderá visitá-lo e ver o bebê no apartamento deles quando estiver limpo e arrumado. Mas ele não vem para cá e ponto final. Mas você sabe que o apartamento é muito pequeno. Muito bem, diga-lhes que comprem uma casa. Eles não podem pagar por ela. Pois deviam ter pensado nisso antes. Ai, eu não entendo como pode ser tão duro com um pobre inocente bebezinho. Mamãe e papai, os Dustin estão aqui. Será que vocês podem vir conversar com eles um minutinho só? É claro. Vamos, Stanley. Doris, Herbie, eu pensei que não viria. Ora, Herbie. Eu não faltaria por nada neste mundo. E como vai, vovô? O que aconteceu? É o resultado do interfeito exercício demais. Exercício? Você enlouqueceu? Olhe para mim, firme como uma rocha. Eu sempre digo, o único exercício que faço é enterrar o homem que o faz. Realmente, o bebê foi a melhor coisa que já aconteceu ao Herbie. Deu-lhe mais energia para viver. Sentem, eu vou mandar dali. Não. Agora não. Você vai sentar, Ellie, vai sentar. Eu peço que me perdoe, querida, mas eu tenho uma coisa que gostaria de mostrar. Kay, Buffy, venham aqui. Eu quero que vejam o seu presente. Vamos, tire isso da frente, por favor, Stan. Agora vamos precisar de muitos quartos. Veja aí, senhor rapaz. O que é isso? É só uma planta. Me dá esta cadeira aí, por favor. Estão vendo? Uma planta para o futuro. Uma planta para a felicidade. Ah, ajude, Stan, segura esse lado, está bem? E você segura do outro lado, Ellie. Então, o que acham, crianças? Dê uma olhada nisso. O que é isso? É a sua casa. Como assim? Eu vou lhe dizer. Eu estava dando uma olhada em nossa casa no outro dia e de repente me veio uma inspiração. Todo um lado da casa seria o lugar perfeito para vocês, crianças. Por isso eu chamei o arquiteto e ele me atendeu imediatamente. Esperem, deixe-me mostrar-lhes. Aqui a saleta, depois a sala de visitas, a sala de jantar, dormitório, cozinha, lavanderia e bem aqui o quarto do bebê, o quarto da babá e o banheiro. E tudo muito confortável. Ellie estava desesperada. Já estava vendo o bebê escapar das suas mãos. A sala de visitas tem 8x6. Não acham bem grande? E o melhor de tudo é que estarão prontos 2 quartos para os bebês. Isso mesmo. Então, crianças, o que acham? Bem, é maravilhoso, não é, Buckley? É, puxa, papai, foi muita bondade sua. Eu vou ver o chá. Mas eu quero que entendam, é claro, que ainda não tem nada particularmente decidido sobre os planos. Eu pensei apenas em lhes dar uma ideia geral. O que vocês acham, hein? Mas, se você preferir que a entrada seja aqui, isso pode ser arranjado. Ellie, o que há com você? A culpa é toda sua. Nada teria acontecido se tivesse deixado que viessem morar aqui. Ellie, eu não entendo. Você está mais entusiasmada com esse bebê do que jamais esteve com os nossos. Sim, não pode entender mesmo. Esse é o momento em que quem mais precisa de mim. Eu iria tornar mais fácil suas respostas.
responsabilidades. Devia ajudá-la com as compras, a preparar as roupinhas do bebê e o seu berço. Está bem, Alice. Isso significa tanto para você que venha para cá. Agora é muito tarde, vou para a casa dos Dustin. Nunca os teremos. Ora, Ellie, não diga bobagens. Você ouviu bem o que Doris disse. Esse bebê foi a melhor coisa do mundo que poderia acontecer ao Herb. Ao Herb. Eles vão tomar conta desse bebê de corpo e alma. Ellie, isso é ridículo. Não fale você comigo. Você está agindo como... Isso foi muito gentil. Foi maravilhoso. E nunca poderemos agradecer o bastante. Mas é realmente melhor assim. Nós nos incomodaríamos uns aos outros. Eu sinto muito que tenha tido tanto trabalho e despesa, papai. Devíamos ter lhe dito antes. Você já comprou? Sim, praticamente. Fizemos um depósito no domingo. Sim. O que foi que disse, Kay? Compraram uma casa? Eu não sabia que estava em condições de comprar uma casa. Bom, sim, conseguimos um empréstimo no banco. Um empréstimo? Mas o que há de errado com o empréstimo? Eu mesmo estava pagando um há poucos anos. Então me fale sobre a casa. Onde é que fica? É num bairro em desenvolvimento e é um amor, não é? Tem um tamanho exato para que eu possa cuidar dela facilmente e tem um bonito jardim para o bebê. Bob e Fritz vão comprar lá. Está mobiliada? Não está ainda, mas achamos que poderíamos comprar... Claro. Não vai levantar um dedo, não vai fazer coisa alguma. Eu faço tudo para você. Bem, afinal, por que eu estou aqui? Eu posso lhe ajudar a comprar um prazer, mas a morte... Não. Durante as próximas semanas, eu tive que pegar ela todos os dias na casa nova. Ela trabalhava todo o tempo. Olá, filha. Então, como vai? Maravilhosamente. Venha ver o que ela está fazendo. Você me parece bem. Uhum. Muito bem, obrigada. Não entre. Fique respirando o ar puro. Agora já estou bem. O que aconteceu? Ora, apenas o cheiro da pintura. E ainda está cheirando. Stanley, fique com ela aí fora até que Buckley venha buscar. Ela deve chegar a qualquer momento. Vamos sentar. Me sinto tão culpada. A mamãe está fazendo tudo. Ora, tolice. Sabe que isso deu novo ânimo a ela. Onde é que nós vamos sentar? Vejamos. Que tal sentarmos ali? Ali? O senhor gostou da casa, papai? Não, eu acho que é muito boa, sim. Os restos adoraram. Disseram que nunca teriam mudado se ela não tivesse ficado pequena para eles. Deve ser para o menino Bob Hert. Tenho que mandar para ele. Papai, como se sentiu quando nasceu o seu primeiro filho? Isso fez alguma diferença entre você e mamãe? Eu queria saber como você se sentiu. Eu me senti bem. Diga a verdade. Ora, eu me senti bem. Acho que no início eu não gostei muito da coisa. Eu fui o número um para sua mãe durante o ano inteiro e de repente você apareceu e tomou meu lugar. Você deve ter me odiado. Não. Acho que não foi tão ruim. A pior fase foi a primeira noite quando levamos você para casa. Sim, eu me lembro que quando chegamos em casa lhe demos a mamadeira das 6. Depois fomos ao seu quarto pelo menos uma dúzia de vezes para ver se estava bem. É claro que se estava calma, íamos ver se não estava morta. E se chorava, corríamos para ver. Lembro de ter ficado acordado aquela noite pensando, ora, mas o que arranjamos? Éramos duas pessoas felizes, livres como o ar. Agora estamos presos. Presos por 50 centímetros de choradeira humana. Todos os pais se sentem assim? Bem, eu só posso falar por mim. Eu lembro que naquela manhã você acordou cedo... gritando com toda a força. E sua mãe foi esquentar sua mamadeira e eu fui ver o que podia fazer para acalmá-la. Então, você agarrou o meu dedo e agarrou com força. Agarrou com tanta força que a partir daquele momento eu fiquei preso. Eu espero que Buckley acostume tão facilmente. Preciso agradá-lo um pouco, sabe? Fazê-lo sentir que ainda faz parte da família. Obrigada, papai. Oh, ele chegou. Olá, querida. Oi, olá, querida. Meu amor. Olá, Ellie. Como vai? Olá. Então, quais as novidades que inventaram? Você vai ver amanhã. Vão embora logo ou chegarão atrasados. Mas mamãe Buckley poderia ajudar. Está tudo pronto. Nós fecharemos a casa. Bom, então está bem. Até logo. Tchau, até logo, senhor Stanley. Onde é que vocês vão? Está nós vamos para uma festa. Venha cá. Eu quero mostrar a você. Veja, gostou desse verde? Não é perfeito? Um sombreado lindo. Vamos usá-lo aqui, na entrada, em todos os lugares. Vai fazer a casa parecer maior. As cortinas terão outro tom. Eu consegui uma pichinche tanto. Olhe para isso. Dá para todas as janelas. E essa é para os quartos. Espere só para ver os preços. Vai se orgulhar de mim. Eu vou deixar tudo como eles querem. Estou me divertindo tanto. Só tem uma coisa errada. Eu não pude fazer nada com o berçário. Eu sinto até a vontade de chorar. Qual o problema? Os Herb vão aprontar. Nelson.
Ele ficou tão abatido porque não iam morar com eles que disse que o mínimo que podia fazer era arrumar o berçário. Ele vai dar o berço, a banheiro e o armário e a cômoda com as gavetas. Provavelmente será tudo feito em ouro de 40 quilates. O que vamos dar ao bebê? Starley. Por que ficou tão surpreso? Achou que não ia dar um presente ao bebê? Para falar a verdade, eu vi uma coisa hoje que poderia ser um presente maravilhoso. Coloca-se aqui, perto da janela, e mantém o ar limpo e na temperatura certa. Mesmo? É muito bonito e moderno também, só que é muito caro. E como é que se chama? Eu não sei o nome, mas seria um complemento para o quarto. Onde é que você viu? Na cidade. Está vendo? É regulado aqui mesmo. Controla o ar e a temperatura durante todo o tempo. Nada de poeira, fumigem ou pólen. Uhum. Formidável, ideia da Helly. Antes tivéssemos tido um barotome, provavelmente não teria tido adenoide. Sim, né? É maravilhoso. E veja aquilo ali. Vem cá, eu quero mostrar isso a você. Você está vendo? Você liga assim e deixa esse virado para lá. E então pode sair e até fechar a porta. Então, se a criança chora ou até se encontrar alguma modificação em sua respiração, você poderá ouvir isso em qualquer parte da Sim, casa. Sim, eles certamente vão adorar isso. E aqui está uma funcional banheira conjugada. Exata, feita no tamanho exato. O que é aquilo? O que é aquilo, Herbert? Bem, eu acho que uma flâmula fica bem em qualquer lugar e algum dia ele irá para lá. Ah, vai, é? Assim, na verdade, eu já me inscrevi para a turma de 1973. Eu me diplomei, Dartmouth. Ora, esse é um bom colégio também. Mas voltando à banheira, Stanley, eu quero que veja o um peso bom colégio. Que um bom colégio. Batemos em vocês do futebol em 47, em 48 e em 49. E muito mais, provavelmente. E derrotamos vocês durante 5 anos seguidos no hockey. E a nossa equipe de corrida de trenós talvez tenha sido a melhor do mundo inteiro na época. Vamos andar, velho, acaba de fazer um cafezinho. Um bom colégio. Não, essa foi a melhor piada que você já contou. Não, sério, não me deixa falar. Vamos. Eu concordo. Então, o que achou do nosso pequeno berçário? Não é um amor? É lindo, lindo. O que acho maravilhoso é que a maioria das coisas estarão sempre com ele. As prateleiras, por exemplo, são altas agora, mas mais tarde ele guardará ali suas raquetes de tênis. E depois, com mais idade, seus... Ele tinha razão. Eles haviam cuidado da aparência do bebê, de seu futuro e formação. Ficou lindo. Ah, obrigada, meu bem. Essa música não é linda, papai? Uhum. Mamãe Testify quem me deu. Ela me deu o álbum inteiro. Ah, eu me lembro que costumava ouvir música clássica enquanto eu esperava por Buckley. Acho que é por isso que ele assobia tão bem. Você já ouviu assobiando? Não, ainda não. Ah, mas não deve deixar de ouvi-lo. Eu ouvirei, sim. Certamente ouvirei. A propósito, filho, qual será o nome do bebê de você? Nós já tivemos muitas discussões por causa disso, não foi, Buckley? É, procuramos na lista telefônica, no dicionário, em livros infantis. Finalmente encontramos alguns nomes que gostamos. Ah, sente-se aqui, meu bem, sente-se. Se for um menino, nós pensamos em chamá-lo Andrew. Andrew? Mas Andrew por quê? Ora, nós temos Andrew Jackson e Andrew Nordell. É, e além disso, nós gostamos do nome Andrew. Nós dois gostamos do nome Jonathan. Não, eu nem pensaria. Da baleia, eu não... Bem, nós pensamos chamá-lo Michael. É um nome bonito. Ah, não podem chamá-lo Michael. Eu tive um colega de escola chamado Michael e cheirava mal. Ora, vamos, sério. Só porque o seu Michael cheirava mal não significa que o nosso também vá cheirar, né? Sabem o nome que eu adoro desde a primeira vez que li A Pequena Mulher? Lawrence Larry. Lembra como era simpático? Que tal Timothy? Eu acho que esse é o melhor. Você gosta desse nome, Kay? Ellie, já disseram a você. Eles já passaram por tudo isso. Para que vamos sugerir mais nomes? E depois, os nomes que escolheram são lindos. Jonathan, Michael, Andrew, todos são nomes lindos. É, mas tem que escolher um que combine com o sobrenome. Andrew Dunstan. Parece que o som não é lá muito bonito. Eles ainda não decidiram, Starling. Precisam de nossa ajuda. Se permite a interrupção, acho que estão errados. Minha ideia é de que se use um nome da família. Exatamente. O primeiro neto sempre se supõe que deva ter o nome do avô paterno, não? Não. Ora, Doris, eu não quis dizer isso. Eu estava pensando em meu bisavô Malcolm ou bem, digamos, o tio Wilfred. Bem, já que estamos falando em nomes familiares, que tal o Stanley? Stanley Dunstan. Talvez isso satisfaça a todos. Bem, nesse nós não havíamos pensado. Não. Eu acho que um Stanley na família já é suficiente. Tem razão. O que acha de Cornélio? Esse é o nome da família e deixe-me ver, temos Gregory, Dexter e David. Eu também tenho nomes lindos na minha família. Milo e Fennington. Fennington, ora, esse é bonito. Esse seria um nome bonito, Fennington. Nós só lembramos de nomes masculinos. E se for menina, temos que escolher também um nome para menina. Ora, não será uma menina, não se preocupem. Os Dunstan sempre tiveram meninos. Não estou preocupada, eu quero que seja menina, adoro meninas. Ora, mas onde você vai, querida? Às
que eu vou lavar a louça. Não, não faça esforço. Deixa que eu lavo. Papai, deixa que eu faço. Você já pensa muito, Kay. Por favor, você precisa descansar, minha querida. Eu não concordo com você. Acho que algum trabalho fará bem. Acho que ela precisa de uma criada. Duas vezes, eu não disse que ela devia trabalhar se estiver cansada. Isso é a ideia do jovem médico que ela tem. Eu sempre achei que ela deveria ir ao nosso médico. Queríamos que ela fosse ao nosso médico também. Não há nada demais com o meu médico. Ele é ótimo. Ele é maravilhoso. Ele me alertou para que não desse atenção a ninguém que tentasse dar palpite sobre meu filho. Meu e de Buckley. Parece que ele pensou da maneira que vocês falam. Muito bem, eu quero que saibam disso. Eu vou ter o meu filho da maneira que eu quiser. Ou então... Muito bem, já que fomos felizes no trabalho de irritá-la, o que acham da ideia de irmos todos para casa? Ela deve estar esgotada. Onde estão suas coisas? Estão no quarto. Eu vou buscá-las. Venha, meu bem. Ah, obrigado. Papai! Nós já vamos embora, minha filha. Por favor, entre, papai. Entre, eu levo essas coisas. Ora... Papai, eu fui horrível. Fui horrível. Eles nunca me perdoaram. Não, não, não. Nós merecemos coisas piores do que isso. Não foi você. Você nunca interfere, mas os outros. Mamãe e papai Dustin e mamãe. Eu estou fazendo demais, eu estou fazendo de menos. Ela quer uma menina, ele quer um menino. Não importa que o bebê seja, alguém vai ficar desapontado. Sim, você vai. O que você tem que fazer é ter gêmeos, um de cada sexo. Ainda bem que tem você, papai. Você é o único que tem juízo. Não, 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 não. Eu sou tão mau quanto os outros, mas vou lhe dizer uma coisa. Isso não vai mais acontecer. Não vai acontecer nunca mais. Não vamos nunca mais pressionar você, eu juro. Oh, obrigada, agora, papai. Agora calma-se, minha filha. E agora em diante vai ser da sua maneira. E você não vai deixá-los falar com o Dr. Nordell, não é? O que quer dizer? Ora, os Dustin disseram que iriam à cidade para falar com ele. Mas papai não vai deixá-los fazer isso. Ah, mas é claro que não. Que tolice. Ele é o seu médico. Você tem confiança nele e acredita nele. Ninguém tem o direito de destruir essa confiança. Obrigada, papai. Não, não, na verdade não é culpa deles. É só... Eu acho que eles só não entendem a nova forma de ver as coisas. Pois afinal, como o Dr. Nordell diz, nascimento é uma coisa perfeitamente natural, uma coisa gloriosa. E temos que estar conscientes cada minuto para não perdermos um segundo sequer. Nem ele acha segundo. Que uma mulher deve entender a coisa maravilhosa que está acontecendo com ela. E tem mais, ele não acredita que uma mulher deva se separar de seu bebê nem por um segundo depois do nascimento. Eu devo carregá-lo comigo para o meu quarto e ficar sempre com ficar ele. Ficar sempre. Deixá-lo dormir perto de mim, mesmo no quarto do hospital. Isso é uma novidade, não é? Ora, papai, não é novidade. As mulheres primitivas sempre fizeram isso. O Dr. Nordell esteve no Pacífico e disse que as mulheres, na hora, nunca se separavam de seus filhos. Elas os amarravam em suas costas nos primeiros 2 anos de suas vidas. E ele disse que isso era ótimo com os bebês. Ele disse que, por ele, todas as mães fariam isso. Nós devíamos carregá-los nas costas enquanto fizéssemos o serviço de casa. E quando tivessem fome, nós os alimentaríamos e depois os poríamos nas costas novamente. Ele disse que isso dá ao bebê uma ótima sensação de segurança. Ah, querida, você sabe, tem certeza de que esse médico, isso é... Eu... Ora, papai, não vai começar você também não, com não, isso. Não, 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 não. O Dr. Nordell é formidável. Sim, sim. Ele é maravilhoso, ele... Ora, ele é simplesmente maravilhoso demais. Ora, querida, eu sei que é, eu tenho certeza disso. Muito obrigada, de nada. Papai. Então agora você vai dormir e descansar. Está bem. Boa noite. Boa noite, papai. Sim, boa noite. Boa noite. O Dr. Nordell virá atendê-los em 1 minuto. Por favor, sentem. Obrigado. Continuo não gostando da ideia. Pensei que tivéssemos combinado ontem que os Dustin e todos nós não iríamos mais interferir nesse caso. Mas eu não quero a minha filha andando por aí durante 2 anos com o filho pendurado nas costas. É apenas força de expressão. Não disse isso literalmente. Sei, mas eu queria ter certeza. É. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Ainda bem que vieram. Agora já conheço a família inteira. Os pais do Sr. Dustin já estiveram aqui esta manhã. É mesmo? Estavam ansiosos. Achavam que Kay estava abusando.
mas acho que os convenci de que ela estava muito bem. Vocês têm uma filha maravilhosa. Obrigado. Ah, desculpe. Sente-se, senhora Banks. Obrigada. Então, o que posso fazer por vocês? Bem, para falar a verdade, minha esposa está um pouco preocupada também. E sabe como são as mães nessa época? A única moça na família, compreende? E achei que a melhor coisa a fazer era trazê-la até aqui e deixar que falasse com o senhor. Isso foi muito sensato. O que a preocupa particularmente, senhora Banks? Bem, de fato... Sim, de fato, explica tudo, não é assim? Isto é, eu quero dizer, é sobre o fato de ser tudo tão natural. Só estou tentando afastar o medo que ela possa sentir, compreendem? O medo da dor pode realmente produzir dor. Mas, se ela compreender o que é e tiver confiança em mim, se ela souber que eu estarei lá com ela para ajudar quando precisar, se confiar em mim, será meio caminho andado. Tem razão. E depois, afinal, ficar com o bebê no seu quarto. Estou tentando persuadir minhas mães a voltarem a cuidar de seus bebês pessoalmente. Alimentando-os pessoalmente, dando banho neles, estando perto deles, ao invés de deixá-los com enfermeiras. Sei que exigir demais de sua filha, talvez ela não tenha tempo. Mas acredite, a recompensa será grande. Não só para a criança, como para quem... Viu só, Ellie, eu lhe disse, você se preocupou à toa. Tudo bem, eu lhe agradeço, doutora. Foi muito gentil em perder tempo conosco. Oh, mas foi um prazer. Vocês estiveram comigo, acreditaram em mim. Tudo vai ser muito mais fácil. Mas nós estamos do seu lado. Nós lhe agradecemos muito, doutor. E confiamos muito no senhor. Pode contar conosco. Vamos, Ellie, o doutor está muito ocupado. Até logo. Vamos. Durante os dois meses seguintes, tudo correu bem. Bem demais. Eu devia ter entendido que era calma antes da tempestade. Ellie, atenda o telefone, Ellie. Alô? Alô? Buckley, mas... Buckley, sabe que horas são? São 15 para as 3. Desculpe, eu não percebi que era tão tarde. Quem está aí? Quem? Ora, é claro que ela não está. Por que estaria? Alô? Alô? Buckley, eu vou atender lá embaixo. Espere um pouco aí. Alô. Então, por que ela deveria estar aqui? Bom, eu pensei que se ela estivesse aí, poderia passar para buscá-la, não é? Mas quando ela saiu? A que horas ela saiu? Eu não sei. Eu saí por algumas horas. Voltei não faz muito tempo. Vocês brigaram? Então, vocês brigaram? Sim, nós tivemos uma pequena discussão. Mas se alguma coisa acontecer com ela, eu me mato. Não se preocupe, eu matarei antes. Você procurou por ela? Ela levou alguma de suas coisas? Ela levou a frasqueira, o guarda-chuva, uma maleta e a escova de dentes também. Ah, então ótimo, não se preocupe. Se ela levou a escova de dentes, não vai se jogar no rio. Ah, você ligou para alguém, telefonou para outra pessoa. Então é melhor que eu faça isso. Está bem, eu vou já para aí. Alguma coisa? Não. Ligou para suas amigas? Para todas elas. Para os hotéis. Eu não posso mais esperar. Eu vou ligar para a polícia. Não, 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 não. Espere um pouco. Não faça isso ainda. Talvez possamos dar um jeito. Ela levou o carro? Não. E passa ônibus aqui a esta hora? Alguma condução que ela possa ter tomado? Eu já verifiquei tudo. Então deve ter tomado um táxi. Qual é o número? Fairview 61098. Mas não adianta perguntar. Eles já me disseram que não dão informações, somente para a polícia. Fairview 61098. Disseram que isso é uma norma da companhia. Existem muitas esposas querendo abandonar seus maridos. Ela estava com muito dinheiro? Acho que não. Eu lhe dou dinheiro, mas ela sempre perde. É a primeira vez que ela deixa você? O que quer dizer com isso? Ora, vamos, vamos, rapaz. Eu também sou casado. Ela já havia feito isso alguma vez antes? Não. Me botou para fora do quarto algumas vezes, não foi só isso. Alô? Alô, é da companhia de táxis? Não, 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 não. Eu sei que isso é contra o regulamento, mas eu ficaria muito grato se pudesse me ajudar. Você recebeu um chamado esta noite na rua Adams 324. Eu já lhe disse que é contra o regulamento, ora essa.
Bem, eu entendo. Eu não sou o marido, sabe? Eu sou o pai. E, ela... Bem, ela está grávida. E, sim, você entende. Sabe como ficam nesse período? Às vezes elas fazem... Se pudesse me ajudar, pelo amor de Deus, ele ficaria muito grato. Bom. Ouvi um chamado. E para onde ele levou? Obrigado. Muito obrigado mesmo. Eu nunca esquecerei isso, garanto. Onde ela foi? Para casa. Casa? Mas o que quer dizer com isso? A casa dela é aqui. Eu sinto muito, desculpe. Para minha casa, vamos. Eu vou esperar aqui. Quer que ela volte para casa ou não? Quero. Pois então terá que ir buscá-la. É a primeira lei do casamento. Não pode esperar que nenhuma esposa de respeito volte por sua própria vontade. Acho que não quer dizer sobre o que vocês discutiram. Se não se importa, eu prefiro não falar sobre isso. Já bem. Eu não sei se o senhor sabe, mas a sua filha tem um gene terrível. Me desculpe. E essa história de hoje, ela parece uma criança. E uma criança mimada, isso sim. Ela tem que crescer. Ela tem que se convencer de que não pode ir para sua casa sempre que acontecer alguma coisa de que ela não goste. E o que você quer que eu faça? Que me mude daqui? Essa é a sua chave. Por que não tocou a campainha? Oh, eu não queria acordar você e mamãe. Eu estou bem. O médico disse que eu dormisse ao ar livre. Você já respirou bastante ar livre por essa noite, não acha, bem? Primeiro, eu quero que saiba, papai. Eu deixei o banco. Eu deixei mesmo. Eu queria que contasse para mamãe e que pedisse para ela não fazer nada. Não adianta. Acabou de uma vez por todas. Eu prefiro não ter que falar a respeito. Está bem, filha. Vai ser como você quiser, está bem? Agora vamos. Vou preparar o seu quarto num instante. Oh, papai, por que teve que acabar desse jeito? Tudo era maravilhoso no início. Eu me sentia bem e todos eram agradáveis comigo. Demora muito tempo só isso. A gravidez não acaba. Agora estou feia, desajeitada. Ora, minha filha, não diga isso. Será que você não sabe que está mais bonita agora do que nunca? Eu sei como estou. Embotada e estúpida. Eu não faço nada do que costumava fazer. Agora que preciso mais dele, eu perdi. Ele não me ama mais. Filha, as coisas não são como você pensa. Ele ama mais do que nunca. Está louco de preocupação. Ele me disse que se acontecesse alguma coisa a você, ele se mataria. O que quer dizer? Ele telefonou? Ele está aqui na sala. Eu suponho que tenha lhe contado. Não me contou nada. Só disse que tiveram uma discussão. Uma discussão? Que maravilha. Sabe o que foi realmente? Existe outra, papai. Ele sai todas as noites. Sai sempre todas as noites com a desculpa de que vai para o escritório. Mas não é verdade. Eu liguei para o escritório e ele não estava lá. Ele está apaixonado por outra.
chora, querida, não chore. Não chore. Nós falaremos sobre isso amanhã. Agora você tem que descansar. Eu vou mandá-lo embora agora. Ela estava aqui, estava dormindo. Se eu fosse você, não tentaria falar com ela agora. Está muito nervosa. Ela disse porque brigamos? Disse. Então, ouça, eu quero lhe dizer uma coisa. Isso não é justo. E não é verdade, não é mesmo. Eu tenho trabalhado todas as noites. Afinal, nós vamos ter um bebê. Sabe, eu quero lhe dar tudo. Ela disse que telefonou duas vezes e que ninguém atendeu. Acredite em mim, eu saí apenas por alguns minutos para tomar uma xícara de café. Eu já repeti isso a ela mil vezes, mas ela não me acredita. Mas acho que não deveria discutir com ela nesse período. Ela não está no seu normal. Pois eu também não estou. Olha, eu até pensei em pedir alguém para ligar para Kay e lhe dizer. Então eu disse para mim mesmo, se ela não acredita em mim, se não acredita que estou trabalhando como um louco, noite após noite, por ela e pelo bebê, se não acredita na minha palavra, então não importa nada. Está tudo acabado. Está bem, mas eu só acho que nós devemos falar sobre isso de manhã, depois de termos dormido um pouco, entende? No que me diz respeito, não há mais nada a ser dito. Eu posso usar o telefone, eu quero chamá-lo. Eu levo em casa, assim que puser Kay na cama. Obrigado, eu prefiro ir de táxi. Como quiser. Está ligando para um táxi. Suponho que ele tenha negado tudo. Não, ele me contou a sua versão. Mas não acreditou nele, não é? Querida, eu só sei que ele ama você de verdade. Não, não é verdade. Ele não me ama. Ele não se importa se estou viva ou morta. Eu nunca devia ter me casado com ele. Agora eu acho que é um pouco tarde para pensar nisso. Vem, meu bem, você precisa dormir, querida. Vamos. Vem, eu vou interromper, vou levar você. Seu telefone está enguiçado. Ah, isso é ridículo. Enguiçado. Alô, alô, telefonista. Leve-o para casa, papai. Posso subir sozinho. Telefonista. Você não pode carregar peso, sabe disso. Eu ajudo você. Não precisamos de sua ajuda, não é, papai? Não. Pronto. Eu levo isso aqui. O senhor não tem um lugar aqui embaixo que pudesse arrumar para ela dormir? Tem um divã na sala de visitas, mas eu acho que é um pouco duro para ela. Barclay, por favor. Você sabe que não pode subir e descer escadas. Outra coisa, ela tem que beber 8 copos de água por dia. E se ela esquecer, eu gostaria que lhe lembrasse. E seus exercícios? O Dr. Nordel quer que ela ande 2 ou 3 horas por dia. 1 hora de manhã, 1 hora de tarde, e nós normalmente passeávamos à noite. E ela deve ir para a cama às 9h30. Eu tentarei me lembrar. Ah, e os comprimidos de cálcio? Você trouxe o remédio? Não, esqueci. Bom, eu vou em casa pegá-lo. Poderá trazê-lo de manhã. Eu darei para seu pai quando ele me levar para casa. Ah, querida, seus sapatos. Barclay, por favor, não. Você sabe que não pode calçá-lo sozinha. Oh, Buckley. Buckley, o que está acontecendo conosco? Ué, você não sabe? Nós vamos ter um bebê. Thank you.
Stanley, hora de levantar. Acorde, dorminhoco. Os dias iam passando e, como nada acontecia, a tensão aumentava. Buckley observava Kay como se ela fosse uma bomba-relógio. É a sua vez. Oh. O que foi, Kay? O que aconteceu? Oh, nem reparei. Estava com copas na mão o tempo todo. Não sei no que é que eu estava pensando. Novembro estava se aproximando e também o grande acontecimento. Todos esperávamos com o coração na mão. Põe o telefone? Não, meu bem. Eu acho que vou tomar um pouco de ar. Stanley. Já que vai lá, poderia entregar isso aqui? E quem falou sobre quem? Eu nunca pude enganar ela. Mas esperava poder enganar aqui. Stanley, como vai? Entre. Ah, está fazendo uma noite linda, você viu? Viram as estrelas? A mamãe mandou lhe entregar isso. Oh, obrigada. Vamos, abra, abra, abra logo de uma vez, vamos. E eu posso tirar o seu casaco? Claro que é isso, eu posso tirar sozinho. Não, não, deixa que eu ajudo, eu posso ajudar. Foi bom ter aparecido hoje. Eu acho que está chegando a hora. Alguma coisa errada? Não. Só está nervosa. Eu queria que falasse com ela. Mas é linda! O que é? É uma moça muito linda. Vejam que bonita. Vai ser o bebê mais bem vestido de todo o hospital. Vou colocar na mala agora mesmo. Ah, Kay, agora que seu pai está aqui, eu acho que posso lhe comprar cigarros. Você não vai sair daqui agora, não? Não. Eu posso ficar uns minutos, sim. Eu não demoro. Cuide de tudo até eu voltar, hein? Está muito bem disposta. Sim, estou bem. Buckley não está. Queria que falasse com ele. Ele está tão agitado. Agitado por quê? Ele tem medo que alguma coisa não vá bem. Ah, ele não devia se sentir assim. É claro, eu não posso lhe dizer que... Ah, será fácil para você, poderá não ser, mas... Eu tenho certeza que quando chegar a hora, você... As mães parecem ter uma coragem e uma força como nunca imaginaram. Espero que sim. Espero que sim. E se alguma coisa acontecer, ora, médicos e cientistas estão trabalhando há séculos para que você e seu bebê sejam salvos. Mas não vai acontecer nada, sabe disso, não sabe? Eu sei. Oh, papai, eu queria que acabasse logo. Falta pouco, querida. E eu tenho certeza que quando tiver o bebê em seus braços, achará que valeu a pena tudo que passou. Eu sou uma tola. É como a primeira vez que me levou ao dentista. Todas as noites deixávamos as roupas arrumadas para nos vestirmos às pressas. Nós parecíamos bombeiros prontos a saltar o primeiro alarme. Pode acontecer a qualquer momento agora. Acho que sim. Às vezes atrasa 2 ou 3 semanas. 2 ou 3 semanas? Eu não poderei viver assim por mais 2 ou 3 semanas. Alô? Desculpe acordá-lo, mas eu acabo de trazê-la para o hospital. Hã? Não, ainda não sei. O médico está com ela. Nós já vamos.
Não, ele não pode fazer isso. Tem que se vestir direito. Não sabemos quanto tempo vamos ficar. Leve o barbeador no seu bolso. Barbeador? Sim, o elétrico. Não poderá fazer a barba de outra forma qualquer. E uma camisa limpa. Querido, acorde, tome, sim? E é melhor avisar o Ben. Mande um telegrama. Eu tenho que avisar a Delila para deixar tudo preparado até o bebê nascer. Stalin, vamos depressa. Estava me vestindo, não posso ir sem roupa. Vai pra lá, vai. Eu dirijo. Não, não, não. Se não formos depressa, o bebê nascerá antes de chegar lá. Se vamos. Se você dirigir, o bebê nascerá e nunca chegaremos lá. Não tão depressa, Eric. Estamos numa rua movimentada. Ellie, um pouco mais devagar, sim. Ellie, olha. Ellie, pelo amor de Deus. A passagem está ali. Fica olhando para frente. Sua gravata está torta, arruma. Ellie, o carro está aqui. Vamos, Ellie, passe para cá e me deixe dirigir. Vamos. Está, cuidado. Não, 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 ele não vai dar, é um trem. Calma, está me deixando nervosa, Stanley. Você sabe o que fez? Quebrou todas as regras do trânsito. Passou a todos pelo lado errado, avançou sinais vermelhos eu e está com sei, excesso de velocidade. Isso é uma emergência. Pela primeira vez em minha vida, eu queria que aparecesse um guarda de trânsito. Estacione, sim, Stanley. O que foi que houve? O que aconteceu? Ah, o quê? Não aconteceu nada. É um alarme falso. Desculpe ter os feito vir até aqui a essa hora. Ora, não faz mal, é absoluto. Não, é claro. Boa noite, querida. Boa noite. Boa noite, filha. Boa noite. Desculpe. Aquele carro é seu, o cinza, ali adiante. É, sim. O que foi? Alguma coisa está errada? Está, sim, senhora. Estacionado em frente a um hidrante. Depois de mais uma semana, a pressão tornou-se demasiada para mim. Eu resolvi tomar uma pílula para dormir. Alô, já estamos indo. O quê? Ele já nasceu, é um menino. Sim, é, nasceu há meia hora. Hã? Oh, que está ótimo. O médico disse que está tudo bem, sim. É. Isso é formidável. Formidável. Dê um beijo nela. Dê um beijo nela. Ellie. Ellie. Lembre para dizer uma coisa amanhã de manhã, está bem? Dizer o que, Stanley? O que é que você vai me dizer? Acorde, fale. É alguma coisa com quem? Stanley! É um menino. Oh, Stanley, não é maravilhoso? Um menino.
não sabia se o maluco era eu ou eles. Para mim, ele parecia velho como Matusalém. Ele era todo enrugado. Olha, tá rindo, logo estará conosco. Que gracinha. É, não é um amorzinho. Com quem se parece? Igualzinho a quem? Igual a quem? Pois eu acho que você se enganou, Ellie. Ele é um Dunstan dos pés da cabeça. Como vão chamá-lo? Olha, vão chamá-lo de filho, Tommy. Eu acho que estão querendo chamá-lo de Herve. Acho que sim. Oh, Herve, isso não é maravilhoso. Eu espero que não se importe. Isso, você já que é avô materno, acho que gostaria. Não, claro que não me importo. Para falar a verdade, eu acho Herve o nome ideal. Bem, não é, eu acho. Admito que o bebê parecia um pouco melhor quando Kay chegou em casa. Pronto, ótimo. Olhe só para ele, já que coisinha mais bonita. Não é mesmo um amorzinho? Quando vamos batizá-lo? Temos de 5 ou 6 meses. Queremos esperar pelo reverendo Goló. Vamos, papai, tire uma fotografia com o bebê. Não. Ora, mas todos nós tiramos. Vamos, meu velho. Por favor, papai, vamos. Passa isso por mim. Quero uma fotografia de você. Sim, vamos, sente-se aqui. Que tal, meu filho? Está bom para você, hein? Maravilha, ele está sorrindo para você. E vamos ver, agora tire assim mesmo. Só um minutinho aqui, vamos ver. Não ponha no meu colo, sente você. Agora vamos, sorria para o vovô. Não adianta, sim, eu não sei segurar. Eu quero ver o rostinho dele. Vamos ver, assim, o rostinho. Assim tá bom. Faz costa de nele agora, vamos ver. Ah, eu sei, olha, por favor. Olhem só, por favor, eu não sei segurá-lo. Tome você, segure, por favor, segure. Querido, o que foi? Tony, o que você fez com ele? O que quer dizer? Eu não fiz nada com ele. Eu acho que ele está cansado. Vamos embora. A propósito, Esther, mandei fazer isto aqui para você. É uma série de fotografias de bebê desde o dia em que nasceu. Olha só aqui. E essa? Espera, essa aqui é melhor. Veja essa. Não é lindo? Não é surpreendente quando ele muda cada dia? Para mim, não muda. Vamos, querido. Sim, ponha no bolso para mostrar aos outros. Até logo, querida. Até logo. Até logo, Stan. Tome conta do nosso garotão, sim? Vem, querida, vamos logo, é tarde. Até logo. Que tal um pouco de paz? Papai? Venha, querida. Venha cá, ele está quieto agora. Não, olha, Kay, não adianta, sabe? Ora, ele papai, não tem nada a ver com o senhor. É só que tinha tanta gente em volta, ele se assustou. Venha. Fique bonzinho e sorria para o vovô. Oh, entre. Está vendo? Está tudo bem agora. Não está mais assustada, não é, querida? Agora você vai dar um sorriso para o vovô. Vai dar um sorriso grande e bonito, porque você é bonzinho. Veja só quem está aqui. Quem é? Quem é? É o seu vovô. Oh, querido. Que menino terrível. Mas o que foi? O que aconteceu? Nada. Ele só olhou para mim. Engraçado. Ele é um bebê tão calmo. O médico disse que nunca viu um bebê tão bem disposto. Sim, é claro. Não é o fato de você ser homem. Ele riu o tempo todo para o Herve. Papai! Por favor, chega. Não force. Papai! Viemos lhe pedir desculpas. Ele quer me dizer que sente muito por ter chorado. Ora, diga-lhe que está perdoado. Venha ver. Nossa, mas, querido, dê um sorriso para o vovô. Diga-lhe que você o ama muito. Não chore, queridinho. Não chore. Ele já foi embora. Sabe o que deve ser? A sua gravata. Se você tirasse essa gravata... Não, Ellie, eu não vou tirar a minha gravata. É uma gravata muito bonita e acontece que eu gosto dela. Foi um presente de Tommy. Eu não vou tirá-la só porque ele não gosta. Oh, Stanley, o que é isso? Ele é um bebezinho inocente, não sabe o que está incomodando. Ele não é um bebezinho inocente. Ele é um indivíduo que já sabe de quem gosta ou quem não gosta. E como indivíduo, respeito seus direitos de gostar ou não gostar. Mas também me reservo o direito de saber de quem eu gosto. Daí em diante, eu ignorei. Eu vivia e o deixava viver até um fim de semana, 6 meses mais tarde. É a residência dos Banks aqui? É sim, mas... Ah,
Olá. Obrigada. De nada. Olá, senhor Binks. Até amanhã. O que eu temia finalmente aconteceu. Ele invadiu a santidade do meu lar. Olá, papai. Olá, olá, Kay. Você tem visitas. Está bem para o senhor, papai? Não se importa. Não. Estou encantado, encantado. Ele é bonzinho, papai. É mesmo. É só que vocês começaram da forma errada. Só isso. Eu achei que se o deixasse aqui por alguns dias sozinho com o senhor... Sozinho? Sim, isso é. Eu não vou estar aqui. Eu vou para Boston. Buckley tem que ir para lá falar com o senhor Wellsworth. Sabe, aquele negociante. E pediu que eu fosse também. Eu disse que não podia deixar o bebê, mas mamãe disse que eu fosse, que ela tomaria conta. Papai, eu sei que vai adorá-lo, assim que se conhecerem melhor. É. Vocês não podem continuar assim. Oh, é meu táxi, papai. Eu já vou. E lembre-se, papai, se ele bater no senhor, tem minha permissão para bater nele, bata de verdade. Adeus. Adeus, adeus, mamãe. Adeus. Nossa. Stanley, é você? Sim, sou eu. Aconteceu uma coisa maravilhosa. Eu pensei que você nunca fosse chegar. Sei. A Kay já me falou. Então suba para vê-lo, depressa. Eu ainda não consegui arrumar tudo, claro. Então onde ele está? Eu não quero pisar. Está na gaveta da sua cômoda. Mas o que é isso? Ora, esse é o meu cachecol. Mas o que está fazendo com o meu cachecol? Ora... Mas o que é isso? Veja só, olha. Ora, o que está fazendo? O que é isso, Stanley? Ora, não chore, querido, não chore. Ele não vai machucá-lo, não vai, querido. Tinha que colocá-lo especialmente na minha gaveta. Eu tirei suas camisas, elas estão ali. Pode arrumá-las de volta. Vamos, queridinho, vamos. Oh, Stanley, não é maravilhoso ter um bebê no colo de novo? Quem é meu amorzinho? Quem é meu anjo? Veja as minhas camisas. Quem é que vai dormir num lindo quarto grande? Ele vai dormir nesse quarto? Ele vai para o de Tommy. E Tommy, para onde vai? De bem, eu quero perto de mim para ouvir se ele chorar. Ele é bonzinho, mas pode estranhar a casa sem mamãe, sem papai, mas ele vai se comportar, não é? É claro que sim. Eu não posso ir à casa dos Dixons, mas você vai de qualquer forma. Eu liguei para a Ruth e ela está encantada de ter pois um homem. Pois sim, eu não vou. Não vou sem você, são seus amigos. Mas é ridículo, não pode comer aqui. Não temos comida em casa, é claro que tem o que sobrou de ontem, mas se não se importar, te servir não sozinho. Está, Delila? Está arrumando o quarto de quem? E quem vai dormir no quarto de quem? Você. Escuta aqui, olha... Stanley é o único quarto da casa em que você não ouvirá o bebê chorar. E eu prometi a quem que não incomodaria você. Está tudo pronto, senhora Bates. Ótimo. Delila, poderia esterilizar isso para mim, sim? Pode usar a panela especial. Não precisa dizer, eu me lembro. Senhor Banks, não é formidável ter um bebê em casa de novo? Sim, é formidável. Uh-huh. Grande, grande. Assim, queridinho.
Eu passo a semana inteira esperando pela manhã de domingo. Sem despertador, sem nenhum trem, sem escritório. Só moleza contínua. Eu tinha que trazê-lo para você ver. É um amor, veja. Que horas são? 6 horas. 6 horas? Então volte a dormir. Diga tchau, tchau pro vovô. Diga tchau, tchau. Não, não. Às tardes de domingo, eu costumo jogar uma boa partida de golfe. Mas ele achou que o bebê e eu tínhamos que ficar juntos. 45 minutos depois, ele finalmente dormiu. Ei, garotos, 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 aqui está a bola. Meninos, parem com isso. Vamos, parem. Vocês parem com isso. Vamos, parem. Vamos jogar direito. Vamos jogar direito, viu? Eram meninos agradáveis, eu estava me divertindo. Vamos, escolha os seus lados. Você. Doutor, aquele drible foi um bom jogo. Eu estava pensando se contava ou não sobre o jogo para ela. Ela provavelmente pensaria que eu era um maluco jogando bola com um monte de meninos. Mas onde pensa que vai com o meu... Minha senhora, desculpe, eu sinto muito. De repente, eu pensei que talvez ela tivesse levado. De avião. Eu fiquei com tanta saudade do bebê. Onde está ele? Já não deviam ter voltado? Ah, não se preocupe. Está com seu pai. Portanto, está bem. Precisa ver o seu pai. Táxi! Vamos à polícia. A polícia! Depressa! Olha, mas que graça. Ele é muito bonitinho, sim. Olá, olá, olá. Não tem ninguém aqui? Onde é que estão todos? Olá, olá, olá. Senhor, senhor, alguém trouxe um bebê para cá? Eu perdi o meu bebê. Yeah.
O bebê é seu. Não. O bebê é da minha filha. É o meu neto. Onde o perdeu? Eu perdi no parque. Ele estava no parque, no carrinho. Eu deixei por um segundo e quando voltei, ele tinha sumido. E o carrinho... Você disse que deixou apenas por um segundo? Bem, talvez um minuto. Eu não sei, 5 minutos, sei lá. Os meninos estavam jogando bola e eu fui vê-los. Eu fiquei meio interessado. Você se esqueceu do seu neto? Sim, eu acho que por um minuto foi. Isso é ótimo, é formidável. Confiam em uma criança para cuidar e se esquece dele. O que é, meu velho? Está perdendo o juízo? Ora, espere um pouco. Que conversa é essa? Você entendeu o que eu disse, não? Um bebê foi perdido. Um bebezinho foi... Ora, por que não faz o que tem que fazer? Faça alguma coisa. Avise pela televisão, pelo teletipo, ou sei lá. Descreva o bebê, 5 meses ou 6. E está usando uma roupa branca. Sabe o que os bebês costumam usar? Ele tem uma capinha, me parece. Sabe de que cor são os seus olhos? São pretos, azuis. Eu não sei, não sei. Mas você tem certeza de que é um menino? Sim, eu não o culpo. Não preciso dizer nada, que mesmo já não tenha me dito. Minha filha está lá em casa esperando pelo bebê. Eu não sei o que fazer, eu estou ficando maluco. Eu faço qualquer coisa, olha, eu dou a recompensa. Eu faço qualquer coisa se me ajudar, eu... Pois acontece que nós achamos o seu bebê. Ah, graças a Deus. Mas você não sumiu por 5 minutos, não. Foi quase 30 minutos. Sim, senhor. Onde está ele? Está lá dentro? Tá. Espere um instante. Eu vou ligar para sua filha para verificar. Não faça isso. Por favor, não ligue. Eu não suportaria. Não poderia olhar para a cara da minha filha. Por favor, eu prometo ao senhor tudo o que quiser se me devolver o menino. Eu levarei para casa. Não paro em lugar nenhum. Eu prometo. Então eu vou conversar com os rapazes. Eles estão se divertindo com o menino. Se eles acharem que não está tratando bem, nunca sairá vivo daqui. Muito bem, rapazes. Vieram buscá-lo. Tive medo do momento em que vivesse. Sabia que se começasse a chorar, eu estava perdido. Cheguei a rezar para que ele não chorasse. Apenas desta vez não chorasse. Vamos, filhinho, vamos. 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 Meu netinho. Desde então, eu passei a ser seu escravo. Chegou finalmente o dia do batizado. Ele era o centro de todas as atenções. Avós paternos, avós maternos, pais, todos estávamos ansiosos pela solene ocasião. Eu estava com muita pena por saber que ia batizá-lo com o nome de Herb. Pobre criança indefesa. Permita que essa criança venha a mim e que lhe sejam abertas as portas dos reinos dos céus. Engraçado. A ideia do nome me havia ferido desde o início. Eu estava furioso com todos, principalmente com Kay, que me obrigara a ser vovô. Parecia o fim da minha vida. Agora eu não podia imaginar a vida sem ele. Em nome do Pai, agora e para todo sempre. Estava se aproximando um grande momento. Todos esperávamos sem nem ao menos respirar. Como ele se comportaria? Quando o reverendo tomasse nos braços, ele se assustaria e iria chorar? Não, esse bebê não. Para ele, o reverendo era apenas mais um rosto para ser explorado. Nome dessa criança? Stanley Benkes. Stanley Benkes, eu te batizo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Recebemos essa criança no seio de nossa congregação cristã, pois já agora ela faz parte de nossa fé. Stanley Benkes, meu neto.